E aí, galera, tudo bem? Continuando nossos vídeos sobre rádio, hoje vamos falar sobre o rádio VHF AM, o rádio VHF AM. Essa missão que está aqui no quadro de vocês eu montei justamente para nós testarmos o rádio. Quando eu terminei o último vídeo, eu falei que ia começar da base. Aí eu pensei, não, é um insulto você estar na base e ensinar o cara a colocar a frequência da base para decolar, né? Por isso eu criei essa missão aqui, onde temos um AWAC. A frequência do nosso AWAC, anota aí, pessoal, é 116. A frequência do AWAC é 116. O nosso petroleiro, que também é chamado de tanque, a frequência dele é 117. E a base é onde nós vamos comunicar perto aqui, e a frequência 122. Por isso, acompanha aí. E aí, galera, tudo bem? Como eu acabei de explicar lá no editor de missão, vamos ver aqui o nosso rádio. Esse aqui é o rádio VHF AM, VHF AM. A princípio você usa ele para se comunicar com seu ATC, com as bases aéreas, com a AWAC e o petroleiro. A frequência desse rádio é de 118 a 150 MHz. Eu não estou contando os três zeros aqui seguinte não, viu? Então é de 118 a 150 MHz. Na verdade são dois, né? Dois zero a mais aqui no final. Desculpa aí, pessoal. Pois bem, esse rádio quando ele está no manual e você muda a frequência. Nossa senhora, e você muda a frequência aqui para 122, que é a frequência da nossa base aérea aqui perto. Vamos perguntar? VHF AM, F5. F1, Glitch, AFB, vamos pegar o azimuth. Tusk 1-1, request navigation assistance. Tusk 1-1, ADS, you're heading 343. Beleza, né? Vamos comunicar com o nosso AWAC na frequência 116. 116, frequência do AWAC. AM, F7 AWAC. Vamos perguntar sobre o bonsai. Overlord, Tusk 1-1, Alpha check from Bull's picture. Tusk 1-1, Overlord, at Bull's 127-440. Beleza, a frequência do AWAC tá certo. Agora do nosso petroleiro, que é o do tanque, 117. Isso tudo na frequência VHF AM manual. Tanque F6, F1. Texaco, Tusk 1-1, request rejoin. Tusk 1-1, Texaco, proceed to pre-contact at 17,000. Beleza, né? Agora eu vou ensinar um negócio aqui para vocês que é muito útil. Em vez de você usar todos esses números aqui das frequências, você pode no seu Blackwing lá da base, antes de você decolar, você pode salvar um preset, ou seja, uma frequência pré-definida para cada um desses rádios. Os presets servem para isso, que ele é um número só. Em vez de você decorar esses montes de número, antes de você decolar lá da base, você pode salvar isso. Então vamos salvar aqui a frequências 117, que é do nosso avião tanque. Vamos salvar ele no preset 3. Preset 3, aqui. Preset 3 vai ser em load e tá salvo. Vamos pro 16, que era o AWAC. Preset 2. Preset 2 no AWAC. Salvou. E vamos colocar a frequência da base. 122. 122. Vamos colocar o preset 4, né? Beleza? Você pode trocar aqui a frequência agora. Vamos colocar 135. E tá no manual, né? Bora lá.
Opa, desculpa aí. Manual, F5, F1, azimuth. Tusk 1-1. Request navigation assistance. Viu que ela não respondeu, né? Porque tá manual. Vamos colocar aqui no preset. Preset 4, lembre-se bem, preset 4. Vamos entrar em contato com o nosso ATC. Tusk 1-1. Request navigation assistance. Assim, né, pessoal? Vamos falar com o nosso petroleiro, nosso avião-tanque, preset 3. Preset 3, preset 3, nosso petroleiro, ou avião-tanque, né? VHF AM, tanque F6, F1. Ready, pre-contact. Beleza, né? Vamos ver o preset 2. Que é o AWAC, preset 2 AWAC. Vamos sair aqui no menu. VHF AM, AWAC é o 0, é o 7. Bonsai. Overlord, Tusk 1-1. Alpha check from Bull's picture. Tusk 1-1. Overlord, at Bull's 127-440. Entendeu, senhores? Então, o macete é, coloca a frequência que você quer. No caso aqui, coloca na frequência 122, que é o da base. Salva. E depois, salva, eu acho que pode ficar até no manual, não tem problema não. Deixa que você salve a frequência. E depois, só descer a chavinha aqui para preset e colocar o número aqui. É bem mais simples e mais rápido, mas você tem que fazer isso antes de sair da base. Beleza? É isso aí. Foi.